Quem tá mandando aí? Um nove. Eu vou cumprir. Deixei que você não corre. Não é coração, é não, tá errado. Os nove. Vai, Felipe. Foi o nove? Que é isso? Quem mandou foi ela. Se foi o nove, foi eu. Será que ela tá boa? Mentira, foi o dez. A vela vai acabar e nós não jogamos. Ô, Tássio! Ficou atento, né? Vai. André. Não mata os coitadinhos, não. Manda eles vir pra aqui. Chambru. Tem 10 aí. Ai! Oh, mandar o preço, eu sei que é. Mesmo sem energia elétrica, a comunidade tem uma vida. Porque poderia todo mundo estar em silêncio, ou então todo mundo ir para dentro de suas casas e dormir cedo, né? Em alguns casos acontece isso, mas na maioria existe esse papo, que normalmente não acontece com a luz, né? Porque as pessoas vão se concentrar na televisão, em outros afazeres. Então, assim, o sentar, o estar junto, que normalmente as pessoas se distanciam por conta da eletricidade e da modernidade. Então eu percebo que a gente conseguiu ver uma vida no escuro. Filma aqui, Felipe. Ali, menino. Ali. A invisibilidade das comunidades quilombolas são tão grande que muitas pessoas também nunca viram e às vezes mora dentro da comunidade ou mora ao lado de uma comunidade, né? Assim, o que falta mesmo é o entendimento do que é uma comunidade, né? Assim, a questão da autodefinição. Porque a discriminação e o racismo também é tão grande nesse país, não foi, né, mas é tão grande nesse país que às vezes as pessoas têm medo de se autodefinir. Né? Desde a questão de se autodefinir como quilombola, né, como também a questão de se autodefinir enquanto uma pessoa negra. O que aconteceu com essa luz? É, Belê. Acho que deve ter sido a chuva, viu? Que tá pra... Agora já tinha uma semana todinha, né? É porque sempre quando chove assim, a energia... Que a Céu tava aqui hoje, né? Que veio fazer aqui. E naquela hora que a Céu passou, tem energia, mas... Não, a Céu foi ligar ali, naquela energia que o menino de Luiz caiu, que morreu. Aí, como disse que tava quebrado, balançado, não ia ligar, não. Tipo nem naquele tempo que... Toda vez quando chovia aqui, que ela passava uma semana, 15 dias. Ela estava com o café almejado no pó. Aí outro dia, aí estava tudo danado. E era? Era, gostava de café almejado no pó. Teve tanto trovão. Como está chovendo muito lá pro lado de Carnalveira também. Né? Sabe que estava chovendo, tá? Salguinho estava chovendo. Eu fui lá hoje. Aí estava chovendo lá. São Paulo chove muito de noite.
esse tempo aí. Quando a gente chega aí, vamos. Eu tava vendo um pouco na questão técnica, que eu gostei desse filme que a gente viu, foi essa parte que mostrava a associação. Até essas imagens da associação, acho que a gente, elas podem estar associadas àquela parte em que a gente começa. Tem uma parte que a gente começa a falar sobre a invisibilidade, né? Do movimento quilombola, né? E essas imagens a gente pode estar colocando lá também, né? Será que esse trecho de João Paulo marcou da fala de Adão me cabe? Não toda, mas um pequeno, bem do início até o, não me lembro se é o final do quadradinho ali, de onde marcou, de onde está a imagem. É, e essas imagens a gente pode estar colocando lá também, né? O que é que vocês acham? Quando a gente falou blackout, a gente vê a questão do povo negro mesmo, dos quilombos e da questão da invisibilidade, de pautar as questões sociais, né, que estão em oculta para o governo e para a maioria da população. Não? Não é isso que a gente está fazendo, é isso que a gente está discutindo. Então, acho que a gente poderia seguir esse caminho, ou não. Mas, assim, se a gente for perceber direitinho, a fala para a ideia que a gente quer, da invisibilidade mesmo, questão política, tem mais sentido a partir da segunda. Só que eu fiquei imaginando. E as outras imagens, a do blackout? Como é que a gente vai encaixar? A gente pode colocar as discussões e vai até intercalando mesmo, né, com do blackout. O escuro não é feio, o escuro me incomoda, não o escuro de cor, mas o infinito escuro, isso me incomoda. Aquele infinito ali me incomoda. Mas isso, de certa forma, né, nos traz tudo a questão que, por exemplo, da falta de perspectiva que às vezes termina sendo gerada nas comunidades. Né? Acho que essa sensação, né, da gente não conseguir, por exemplo, ter outras perspectivas dentro da comunidade, né, de, pô, mas como que eu vou continuar aqui, né, se eu não consigo ver, né, se eu não consigo visualizar uma outra possibilidade para que eu continue vivendo aqui na comunidade, que é, infelizmente, às vezes tinha que se deslocar para outro lugar para viver uma situação que nem sempre era melhor do que a que a gente já vivia aqui, né. E principalmente por uma coisa que eu já falei, que é a questão da ausência de políticas públicas dentro do espaço onde moramos. Eu me sinto parte dessa luta, né, dessa mobilização. É, de certa maneira, eu me sinto privilegiada e me sinto também protagonista da minha história hoje. Né? Então, eu acredito que hoje a gente já consegue visualizar um futuro melhor. E hoje a gente já consegue enxergar isso e começar a lutar por isso. Querer viver bem aqui, acreditando que aqui é o lugar bom de se viver.